É, rapaziada, tudo indica que esse é o último vlog, quer dizer, o último carro vlog com o Golzão G3. Já tem dois compradores, porém só um deles vai levar o Golzão pra casa. E já tem o comprador. Hoje é dia 8, né, de sábado. É 9 horas da manhã de 2024. Tô indo aqui agora comprar uma raçãozinha pro Nick, né, pro meu calopsita. Eu falei, não, vou gravar aqui pro pessoal, que pode ser o último carro vlog, né, que vai ter com esse carro. Depois já pode vir outro carro. E aí eu vou fazer a sequência de vídeos depois pra ver com vocês qual carro a gente compra, né? Só que esse vídeo só vai sair quando esse carro for vendido. Se esse vídeo não sair, é porque não foi vendido ainda. Mas eu creio eu que ele vai sair sim. O carrinho tá na reserva, como sempre. Eu vou vender, rapaziada, porque eu não posso manter o carro, né? Então pra que que eu vou ficar com um carro desse? Né? Pra ficar só na vontade das coisas. Tem sentido não. Querendo fazer as coisas e não poder. É melhor vender logo e alguém comprar que vá fazer alguma coisa nele, né? Vai, mas tá geladinho aqui, né, viu? Deixa eu só passar aqui, galera, já eu volto com vocês. Aí vocês sabem, né, que tem umas coisinhas pra fazer no carro, tem um pneuzinho pra trocar. E eu não posso fazer isso. Então acho melhor vender mesmo, porque assim, já vai tirar a dívida das minhas costas. E aí eu vou atrás de um carro mais barato, até mais antigo mesmo do que esse daqui, mas que seja na moeda, né? Comprar à vista, ficar livre de dívida. Muitos de vocês aí vão entender o que eu quero fazer. E aí vai ficando com esse carro mais antiguinho, mais barato, e vai juntando um dinheiro, né? Quem sabe se der, que tem que ver isso também, se vai dar certo. Rapaz, mas pensa numa gelada que tá aqui dentro. É doido, rapaz. Esse ar é estranho. Hora gela muito, hora gela bem pouquinho. Show de bola, viu, galera? Tô chegando aqui. Olha a fruteirinha bacana, cheia de coisa. Tô chegando aqui onde eu vou comprar a ração dele. Tá cheio de fome lá, galera. Vou comprar aqui rapidinho, já eu volto com vocês de novo. Chama, deixa o like. Rapaziada, deu certo. Eu comprei 5 cão. Só por enquanto, que eu vou comprar lá na rua amanhã. Dá certo. É muita coisa, ele com pouco. Entre aspas, mas com pouco, como é muito, meu amigo. Mas dá certo. Vamos voltar pra casa. E aí, como eu falei, né, rapaziada, esse pode ser o último carro vlog que vocês vão ver com esse carro aqui. O próximo carro vlog já pode ser já com outro carro. E se Deus quiser, vai ser. Vamos dar uma renovada no canal aí com os vídeos, né? Trazer um carro diferente, fazer um projeto com um novo carro. Vai ser massa, galera, vai ser legal. A nova temporada, né, que vai ter aqui no canal. Indo na sucata, comprar algumas peças que não tem nas lojas daqui mesmo, né? Comprar umas peças original. E assim vai indo. Acho que vocês vão gostar bastante do carro novo. Querendo ou não, vai ser uma novidade, né, galera? Trazer uma coisa nova. Fazer uns vídeos aí bem diferentes pra vocês, beleza? Chegando aqui em casa quase. Chama! Acabei de acordar também. Tá com umas meia hora que eu acabei de acordar. Ainda tô meio lesado aí, ó. O cara ia fazendo aí, ó. Olha aí, ó. Rapaz, eu faço isso não, jovem. Faço isso não, que é perigoso, moleque doido.
Rapaziada, vão deixando o like aí, ó. Deixa um comentário, né? Se despidam, vou falar, é assim, galera. Tá errado mesmo. Se despidam, né? Se despeçam, né? Do Golzão. Esse vai ser o último carro vlog com ele. Então, só não sei se o rapaz vai levar ele já hoje ou só segunda-feira, né? Opa, opa. Valeu. Tô com a dorzinha no coração, rapaziada. Mas é aquela coisa, né? Tem que ir embora, né? Pra coisa melhor vir. Porque a gente tem que se desfazer, às vezes, das coisas. Vontade, né? Não tenho, não. Mas a precisão fala mais alto. Vamos vender, porque não tá podendo manter. Então, vai dar certo. Certo, tudo tem um propósito, né? E Deus tá na frente desse negócio, tá na frente de tudo. Valeu, tamo junto e até a próxima, galera. Vamos ver se esse vídeo vai ser postado mesmo no canal. Aí, ó, diga um tchau aí pro Golzão. E é isso, é assim que o Golzão se despede de vocês. Até a próxima, galera. Chama. Tchau pra vocês. Aí, ó. O Golzão vai deixar muita saudade. Vou até finalizar o vídeo. Não vou chorar, que é pior. Valeu? Tchau. Rapaziada, eu vim aqui em casa, ó, mostrar pra vocês. Esse aqui é o meu Gol G3. Deixa eu mostrar logo aqui dentro, porque aqui fora tá muito sol. I'm not.